De criança para criança. Criando juntos. Episódio de hoje. Jacaré, jacaré, vem à minha festa. Jacaré, jacaré, por favor, vem na minha festa. Obrigada, e sim, se você convidar o macaco. Macaco, macaco, vem na minha festa. Obrigado, e sim, de você convidar girafa. Girafa, girafa, vem na minha festa. E sim, de você convidar o leão. Leão, leão, vem na minha festa. Obrigado, direito, se você convidar a polícia. Polícia, polícia, por favor, vem na minha festa. Eu se convidar o bombeiro. Bombeiro, bombeiro, por favor, venha à minha festa. Eu irei sim, se você convidar a sereia. Sereia, sereia, por favor, venha à minha festa. Obrigada, irei sim, se você convidar o príncipe. Príncipe, príncipe, venha à minha festa. Obrigado, irei sim, se você convidar a Cinderela. Cinderela, Cinderela, por favor, venha à minha festa. Obrigada, irei sim, se você convidar o Homem-Aranha. Minha lanha, minha lanha, por favor, venha à minha festa. Obrigado, irei sim, se você convidar as crianças. Crianças, crianças, por favor, venha à minha festa. Obrigada.